ganhou, cheirou. Ai, olha aqui! Agora sim! Paulo e Milene, nós gostaríamos de dar boas-vindas a vocês, a família Easy Transport, entregando as chaves do Travel para vocês, desejando aí felicidade no mundo, na liberdade, novos destinos, muitas coisas boas a bordo dessa super casa sobre rodas. Muito obrigada, obrigada mesmo. E a gente vai aproveitar bastante, com certeza. Tem muita coisa boa pra acontecer aí, estrada fora. Já vamos meter o pé na estrada e passear. Show de bola, obrigado pelo carinho, pela entrega. A gente tá bem contente com todo o mimo que fizeram pra nós, as flores, os cartões. Tá bem bacana. E a gente buscou essa marca até pela questão de design e tudo, e tá atingindo mais ou menos aquilo que a gente procurava. E que nem tu falou, já vamos botar o pé na estrada agora. Já vai ter tempo nem de retornar pra casa, vamos tocar a viagem pra Ribeirão Preto, lá pra Barretos. Então eu acredito que vai ser bem legal essa experiência. E obrigado, obrigado mesmo pela entrega.